Mamãe sempre bem. Vida de mãe é sempre corrida, eu que o diga. Mas tem uma coisa que faz a gente parar tudo: quando o filho adoece. Tem fase que aparece uma virose atrás da outra e a gente quase enlouquece. Se você está nesse momento, olha só as dicas do nosso quadro Mamãe Sempre Bem de hoje. Que parece que foi feito pra mim, hein? Até os 3 anos de idade, o sistema imunológico da criança ainda está em desenvolvimento. E por isso está mais suscetível a infecções recorrentes. E o que acontece? Hoje em dia, o uso indiscriminado de antibióticos para essas infecções recorrentes vem diminuindo cada vez mais a imunidade das crianças. É normal ter até 8 infecções por ano nessa faixa etária. Se passar disso, nós pediatras orientamos a fazer uma investigação mais aprofundada com um especialista. De repente, a imunidade do seu filho que está precisando de um suporte. E aí é onde entra a suplementação, a alimentação balanceada da criança, o uso do antibiótico, saber se realmente foi necessário para que ela possa melhorar essa imunidade e não ter mais as infecções. A alimentação é muito importante nessa fase porque as crianças têm carência de macro e micronutrientes. Outro fator de risco é o contato das crianças nas escolas com outras crianças doentes. Então, papais e mamães, não levem seus filhos enquanto estiverem doentes para os colégios, porque assim vão estar transmitindo para outras crianças saudáveis. E eu gostaria de finalizar falando que não automediquem, pois a criança precisa de uma orientação específica do seu médico.